com notícias de Piuí. Uma jiboia foi encontrada na Praça do Trevo da UTAM. O réptil, que estava sobre uma palmeira, foi avistado por um trabalhador que realizava a roçagem da grama ali no local. Assim que ele avistou a cobra, ele chamou o Corpo de Bombeiros de Piuí, que capturaram o animal com segurança e a devolveram ao seu habitat natural. Os bombeiros informaram ainda que a jiboia é uma espécie não venenosa e fundamental para o equilíbrio dos ecossistemas. Além disso, sempre que você avistar um animal silvestre, é fundamental que você ligue para os bombeiros através do número 193 e nunca tente contato com este animal.